Primeiro-Ministro Kaira Lassana Gusmão assurou ao Presidente da República Indonésia Joko Widodo e a segunda né, o de colher com a relação bilateral entre Timor-Leste e a Indonésia. Durante o encontro, Joko Widodo, Indonésia continua a apoiar recursos humanos, economia Timor-Leste no adesão à ASEAN e assurou né, discutimos com a fronteira terrestre Timor-Leste na Indonésia. E ao encontro refere, Joko Widodo agradece também pela assurou Kaira Lassana Gusmão, o de congratula chefe governo no membro Sira NB, foi na lei simu posse o de forma governo da CIA. Primeiro-Ministro Mos agradece ao Presidente Indonésia, também convida ona Timor-Leste o de participe a Cimeira ASEAN, badala Hatnur Resintolu e a Jakarta, Indonésia. Aderito Simenes, GMN.